Alô, madridistas, aqui é Renier, nos manda um saludo. Alá, Madrid! Quero ser parte da história desse grande clube. Alá, Madrid! Junto com o Real Madrid, decidimos que era a melhor opção para mim e até agora um clube que me acolheu muito bem. Estou muito feliz com essa oportunidade e agora é trabalhar para dar o meu melhor.